Vocês ficaram sabendo que essa semana pousou no Brasil o maior avião do mundo. Vocês viram isso? Um avião incrível, sensacional. O Antonov 225 veio para o aeroporto de Guarulhos buscar um transformador de 150 toneladas e levar para o Chile. Olha que loucura. E na hora a gente pensou, tá aí uma ótima pauta para o Paulo Vieira passar a madrugada fazendo. Né, Paulo? Você foi lá ver o avião? Eu fui, mas mesmo sendo de madrugada, eu adorei o programa. É mesmo? Maravilhoso. O avião é gigante. Foi, a gente tava num lugar super bem localizado. É mesmo? Não, foi maravilhoso. Ih, que coisa boa. Olha, eu arrisco dizer que foi a minha melhor matéria. É mesmo? Ah, então vamos dar uma olhada no que aconteceu. Estamos aqui na cidade de Guarulhos, próximo ao aeroporto, aguardando a chegada do Antonov 225, o maior avião cargueiro do mundo. O avião de 84 metros decolou transportando um transformador de 150 toneladas até Santiago. O que que levou a senhora a sair da casa da senhora hoje? Porque é uma raridade, tá? É um negócio legal, então a gente veio pra ver. A galera tá acompanhando aqui, como é que é? Me mostra aí. Tem um programa aqui. Tô na curva aqui já, ó. Pô, que legal. Vocês são de onde? Mato Grosso, Cuiabá. Vocês sabem que o avião tá trazendo a maior carga já vista. Vai pegar a maior carga do Brasil. Vocês sabem que carga é essa? É um gerador que vai pro Chile. Então, essa parte eles mentiram. Na verdade, é o ego do Roberto Justus. Antonov 225 chegando para levar a maior carga da história da aviação. Cara! Muita gente acompanhando aqui, ó. Parece que foi isso mesmo, né? Você tá decepcionado um pouco? Não, gostei bastante. Decepcionou, não? Não, maravilhoso! Ele é maravilhoso! Nossa, eu decepcionei um pouco. Foi só eu, então. Olha, as pessoas ficaram felizes. Parece que era isso mesmo. Eu que acho que fiquei mesmo com a cabeça Marvel. Que eu queria ver aquele avião que os Vingadores estão dentro. Ficou feliz? Ô, cara, esperava um avião maior, viu? Oxa, cara! Alguém que concorda comigo, você não... Quer ver o negócio do Avengers lá, pá? Ah! Poxa, é isso que eu tô falando, cara. Você não ficou um pouco decepcionado? Um pouco, um pouco. Achei meio só avião mesmo. É. Lá. Multa. Tu não achou grande, não? Não, achei pequenininho. 7 pontos. Foi grande, maior do que o avião. O nosso carro atolou aqui. E é desse jeito que a gente se despede dessa matéria. Pra dizer que, por maior que seja a tecnologia que esteja aí nos céus, nos espaços, a gente mesmo ainda tem problema com lama. Aqui, ó. Assim, ó, fica pulando assim, ó. Cuidado, ó. Na frente. Estamos atolados. Claramente vamos receber uma multa. Vai pra tua conta, poxa. Então, o carro atolou. Atolar o carro foi mais legal que o avião. Eu também achei. Na verdade, eu acharia assistindo, né? Agora, pra desatolar, achei um pouco ruim. Demorou muito tempo? Ah, coisa de hora só. Horas? É, teve multa também. Polícia baixou lá, que não podia estacionar onde a gente tava. Que tragédia pra ver um avião que deu pra ver de longe. Eu achei que você ia entrar no avião. Estamos sem moral mesmo. Então, né? A gente não tem essa moral, você não tá sabendo disso. Quem entra lá é Celso Freitas. A gente ficou de fora, junto com o mendigo, sabe? O povo de Osasco. É, a gente não tem essa moral pra entrar dentro do avião. Você...